Bom dia, a maior e melhor nação desse mundão, a nação rubro-negra, a nação finalista da Taça Libertadores de América 2019. Tamo juntas aí, 5-0 Mengão em cima do Grêmio, rapaz. O Grêmio que, na figura do seu treinador Renato Gaúcho, né, e do presidente, ficou, né, desdenhando, né, do nosso treinador, do nosso time, né, do futebol que o time dele apresentava, que era o melhor, enfim, até no dia do jogo falou besteira, então foi calado. Tem um monte de meme rolando aí pelas mídias sociais, gente, eu já ri muito com esses memes, né. Queria começar esse vídeo aí mandando um abraço muito especial pro Papel da Rua Ibiraci. Alô, Papel, tamo junto, meu irmão, saudações, Bruno Negra, feliz aço. Papel tá sem voz. Papel tá sem voz. A partir do terceiro gol, acabou a voz do Papel, meu irmão. É, meu irmão, tamo juntas. A minha também, ó, quase foi pro sal. Mas tamo junto aí. Dá uma informação importantíssima, né? Além da arrecadação de ontem, que foi estrondosa, né? Flamengo também, ó, com a classificação, o clube carioca faturou ao todo 29 milhões e meio de reais na competição internacional. Pela primeira fase, por exemplo, os clubes garantiram 12 milhões e meio. Pela oitavas, quartas e semi foram mais de 17 milhões arrecadados. Ou seja, quase 30 milhões até chegar à final. A quantia, no entanto, pode ser ainda maior para o Flamengo. Caso se torne o campeão da Libertadores, o que eu não tenho dúvida, opinião minha de novo, tá? Eu não tenho dúvida. O rubro-negro vai embolsar ao todo 77 milhões e meio de acordo com a atual cotação do dólar. O prêmio para o vencedor da final é de 12 milhões de dólares, o que significa 48 milhões de reais, né? Enfim, o pessoal lá da Argentina, lá do River Plate, já tá dando como certo o título deles, né? Inclusive, antes da disputa entre Flamengo e Grêmio, eles já estavam falando que nesse jogo Flamengo e Grêmio estava decidindo quem seria o vice-campeão da Libertadores. Então vamos para campo para ver, né, meu irmão? E ontem, rapaz, quando o Flamengo fez 4-0, né, o Michael conversando com o Everton Ribeiro, pedindo para tirar o pé do acelerador pro time do Flamengo, né, segurar a onda. Aí o Flamengo fez mais um gol, 5-0, né, e de novo. Aí o Everton Ribeiro chegou até o Felipe Luiz e o Felipe Luiz falou: não, irmão, vamos jogar bola, comigo não tem isso não. Enfim, né, Renato Gaúcho não quis responder à imprensa carioca, só respondendo à imprensa gaúcha, né, o que muito me estranha, porque falou aí o tempo todo, né, que o Grêmio tinha o melhor futebol, que o time do Flamengo joga o melhor futebol há 3 meses só, que o Grêmio há 3 anos. Porém, ele, na análise dele, né, ele esqueceu de frisar, né, que joga o melhor futebol até o Flamengo de Jorge Jesus surgir, né? Porque é muito fácil quando você tem dois jogadores que estão acima da média, né, fazendo aquele esquema que a maioria dos clubes estavam fazendo, com dois homens abertos, que nem o Flamengo faz. Porém, o diferencial do nosso time é o rodízio, é a troca de posicionamento, né, são as infiltrações. E ontem, né, para quem pensou que o Flamengo foi acuado pelo Grêmio no início do jogo, tá muito enganado, que a proposta do Jorge Jesus era justamente essa: ver o que o Grêmio estava querendo apresentar, como o Grêmio estava vindo para o jogo, para aí sim. Tanto que a partir dos 30 minutos do primeiro tempo, Jorge Jesus soltou o time do Flamengo, e aí vimos o que vimos ontem, aquele baile dentro de campo, 5-0 Flamengo, né, incontestável, né, os 3 gols anulados no primeiro jogo, teve a resposta aí, né. Graças a Deus o VAR não interferiu no resultado do jogo, nem o árbitro da partida, né? Foi um resultado mais do que justo. Flamengo
jogou mais uma vez o fino da bola. Flamengo mais uma vez deu aula de futebol. E ainda assim tem jornalista dizendo que o Flamengo precisa ainda passar pelo River para provar alguma coisa. Pelo amor de Deus, né? É ser muito anti-flamenguista. É ser muito anti-flamenguista, né? E o canal Flamenguista Sem Papo na Língua, antecipadamente, antes da semifinal, começou a campanha canal Flamenguista Sem Papo na Língua na final da Taça Libertadores junto com o Mengão. Mas para que isso se realize, esse fato inédito, né? Que o canal indo lá para a finalíssima, né? Eu vou fazer uma excelente cobertura, desde a ida quanto chegada ao estádio, pré-jogo, entrevista com o torcedor, enfim, uma matéria super maneira e inédita. Mas para que isso aconteça, eu preciso da colaboração de vocês, que são inscritos aqui do canal, que me acompanham desde o início, né, que sabe que o trabalho aqui é feito com muito amor, com muito carinho, muita dedicação e um trabalho sério. Então, a Agência e Conta está na descrição do vídeo, nos comentários. Quem puder e quiser colaborar, que seja com R$5, você já está ajudando, né, para que o canal Flamenguista Sem Papa na Língua, de forma inédita, esteja na final da Libertadores junto com o Mengão. Lembrando que essa campanha eu comecei antes da semifinal. Lembra que eu falei? Questão de fé. Questão de fé e questão de entendimento, porque qualquer um que entende de futebol como muitos entendem, né, só que não tem a coragem de falar o que eu falei aqui, que o Flamengo iria passar pelo Grêmio sim. Talvez por tudo que nós já passamos, 2017, 2018, né, 2015, né, até antes, até, né, das situações vexatórias de contar com a vitória, contar com aquele título e o Flamengo não conquistar. Mas eu sempre falei e confirmo e ainda ratifico e mantenho. 2019 é o divisor de águas na vida do Flamengo e de nós torcedores, com títulos e muitas conquistas a partir de já 2019. Valeu, nação! Saudações rubro-negras, um beijo no coração de todos. Ó, amassamos, cara. Fui! Alô, Custódio. Flamenguista sem papas na língua, que eu tô ligado. Um grande abraço, meu amigo. Tudo de bom pra você e pra nação, quem não?